Oi, gente! Eu sou o Pepe. E eu sou a Mami. E hoje a gente tá aqui no... Parkour da Batatinha Frita! Parkour dos Kid Games! Isso mesmo, é um escape, galera. E como vocês sabem, todo escape tem parkour, né? Aham. Eu espero que a gente não encontre nenhum daqueles que trabalham pra Batatinha Frita, sabe, Pepe? Aham, e querem nos pegar tinha. Pelo caminho. Lá no começo tinha. É verdade. Aí, chegamos! Pepe, quando você chegar no outro checkpoint, vamos parar e dar uma olhada pros lados pra ver se tem algum... Cheguei. Galera, olha isso! Peraí, tem uma árvore aqui, a Batatinha... Ela não está aqui. Ela tá do outro lado? Olha pro outro lado. Não. Tá ali, ó. Ali tem o mapa dela, ó. Lá de onde Sim. a gente veio. E agora nós temos que seguir aqui pra baixo. E esse parkour é enorme! Será que a gente vai conseguir chegar no final, galera? Ô, mãe, você viu que eu passei das bolas direto? Eu vi. Sim. Você foi muito maluquinho, Pepe. Foi querendo fazer o parkour super difícil. Super! Super! Mega. Uou, eu amei! Aqui tem dois checkpoints. É verdade, por que será isso? Não sei. Ai, peraí, tem um menino parado ali ou é alguém? Ai, ufa. Ah, você pode pisar no branco. Branco. É, pra mim é rosinha, né? Pra mim é branco. Uou, e essa música? Esse daqui. Ah, e agora? Vai, menino. Esse daqui. Uou, e agora? Esse daqui. Ele tá te mostrando o caminho, será? Ih, ele morreu. Ah, eu não sei qual é. Ai, vai no roxo, Pepe. No roxo? Certa resposta! E agora? Meu Deus. Como é que a gente vai ver? Esse daqui. Aê, acertou. Ai, olha. Ah, o amarelo não é. É o azul. O Pepe tem uma tática, né? A gente dá uma espiadinha aqui por baixo, ó, galera. Se ele desaparece na tela de vocês. Ó, o amarelo. Isso, ó. Não, não é. É o azul. É o azul. Se ele desaparecer na tela é porque é aquele parkour que cai, aquele falso, entendeu? Então a gente olha, vamos ver. É o amarelo. Será que é? Acertei. Aê, acertou! É muito que eu fiz bem, a câmera. Ai, meu Deus! Mamãe! O quê? Eu morri porque tem um não pode pisar naquela esteira. Tem que ir por aqui. Cuidado só pelos quadradinhos, ela te engole. Não, ela faz a gente andar. Que isso, gente? Esse parkour malemal cabe meu pezinho. Teu não, meu, né? É, mas eu tô jogando junto em pensamento, né? É. A mamãe já tá aprendendo a controlar o bonequinho do PKXD. E no Brookhaven. Isso. É porque a gente faz o Brookhaven, né, mamãe? É isso mesmo. E coloquem aí nos comentários, já que o Pepe falou do Brookhaven, qual é o jogo que você mais gosta aqui no Roblox? E aí a gente joga, faz vídeos... Não esqueça, hein, galera? Vai colocando aí nos comentários que nós vamos fazer e mandar um super beijo pra você que deixou um comentário. Isso, né? Mesmo. Vou aproveitar e deixar um beijo pro Theo, que o Theo tem comentado todos os nossos vídeos. Theo, obrigada! E também um beijo pra todos os nossos inscritos que eles nos amam, né, mamãe? E a gente ama eles também, né, Pepe? É. Todo dia a gente fica muito feliz com cada inscrito novo aqui no canal, galera. Obrigada, e nós vamos realizar o sonho da Aninha, que era bater 100 mil inscritos até Porque o Natal! Porque vocês não sabem, galerinha, que no Roblox tem que ter 100 mil inscritos pra ter conta de youtuber. E no PK a gente já tem. Isso! Porque lá é mais fácil. É verdade. Vai ser muito legal e nós vamos trazer muitas novidades pra vocês. Ué, cadê as cruzinhas, Pepe? Pra que lado a gente tá, galera? Não, a gente veio dali, Pepe, pra cá. A gente... É. Você não tava no checkpoint, Pepe. Alguma coisa. Aqui não tava aqui? Que mal, sei lá o que aconteceu. O parkour bugado do Squid Games. Olha ali, que tá bugado. Tá muito maluco. Uou, cuidado. Isso, garoto. Ai, que isso, mano. Que parkour é esse? Eu fico na pontinha. Não.
mega difícil. Pepe, vai devagar, que esse é muito pequenininho. Vamos parar e analisar, ver se a gente tá quase chegando. Cadê? Tá. Uau, estamos chegando no final, galera. Quando vai a gente lá. Ver aquele retângulo, sabe, de pertinho, a gente vai estar chegando. Que já tem os prêmios. O que será que a gente vai ganhar? Nossa, Pepe, você está em 26 de 100. Uhum. Ainda falta muito parkour para chegar. Galera, nós vamos jogar um pouquinho mais e quando estiver perto do final, a gente volta com vocês. Galerinha, chegamos no 68, né, mamãe? Nossa, tiveram muitos parkour difíceis, mas agora a gente vai mostrando os melhores parkours para vocês. E essa música continua, Pepe! É, porque essa música é do jogo. Aí a gente fica com o coração assustado aqui e fica mais difícil fazer esse parkour. Peraí, dá uma olhada adiante, eu quero ver onde a gente tá. A gente tá bem perto. Muito. Nossa, peraí, ela não tá... Ela tá lá? Não sei. Olha pro outro lado. Eu achei que ela tava, eu tinha visto a árvore dela. Eu também, eu não. Você não viu, mas ó, tem uns trabalhadores ali, tem a cabeça deles, pelo menos. É, daí não a gente ter. Já passou por uma, né? Aham. Uhum. Uou! E você percebeu qual é o símbolo desse checkpoint, Pepe? Quadrado. Não, mas é o símbolo de alguma coisa, você não percebeu do que é? Você não tinha percebido? Ah! Esqueci que não fica girando ali no isso. lado. Isso! Cuidado que essa aqui é só a partezinha de fora, hein? Não tem dentro. Ali, ó, mais um símbolo do Roblox. Aham. Uhum. E aqui também é mais um símbolo do Roblox. É, só uma parte, né? É. A pessoa tava sem criatividade e pegou partes do Roblox pra criar esse parkour. Eu acho que eu não peguei super... checkpoint. Não pegou? Não. Volta lá, porque pelo amor de Deus, né, Pepe? Então, galera, se você gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreve e ativa o sininho das notificações. Tchau, tchau. Mua. Tchau, tchau.